Realmente, muitos casos envolvendo crimes, né? Muitos crimes violentos, inclusive um jovem francano que foi assassinado, executado, na verdade, em outro estado. Mas o Celso Kinder tem os detalhes, vai trazer todas as informações de mais um caso do setor policial. Ô Kinder, onde aconteceu? Mais uma vítima que perde a vida de forma violenta. Infelizmente, Samuel Sintra, um francano de 28 anos foi executado com um tiro na cabeça na última segunda-feira, aconteceu no dia 3, no povoado Trecho Seco, em Açailândia, no Maranhão. O homem foi encontrado com as mãos amarradas para trás, em cima dos trilhos da ferrovia Carajás-Ponta da Madeira. De acordo com a Polícia Civil do Maranhão, Luiz Fernando Clemente tinha uma marca de disparo na região da cabeça e apresentava vários sinais de espancamento. Ainda de acordo com a Polícia Civil, os primeiros passos da investigação, com o auxílio da perícia, indicaram que Luiz Fernando foi morto em outro local e depois teve o corpo jogado sobre os trilhos de trem. Luiz Fernando trabalhava como web design e também estava no Maranhão a trabalho. Seu corpo foi encaminhado para o Instituto Médico Legal IML de Imperatriz, cidade do estado do Maranhão, e seus familiares viajaram para lá para resolver os trâmites de traslado e acompanhar as investigações do crime. Samuel Sintra. Pois é, os nossos sentimentos, né, aos familiares. É claro que a polícia vai trabalhar na investigação. Mais um crime brutal, uma execução pela forma que a vítima foi deixada, né, e assassinada. Mas é um caso que realmente chama a atenção e a gente fica muito triste com essa situação. Jovem que acabou sendo morto aí, assassinado.